Salve, salve, galerinha, firmeza aqui novamente. Tô gravando esse vídeo em sequência do outro, que eu falei do Cossielo. E agora eu vou fazer um vídeo sobre depressão. Vou falar um pouco sobre depressão, porque eu tenho depressão, já falei isso várias vezes, mas eu vou falar um pouco mais aprofundado. Bom, galera, vamos lá. Depois do meu acidente, eu fiquei 2 anos sem sair na rua por vergonha. Quando eu voltei do Hospital das Clínicas, que eu fiquei cerca de um mês e pouco lá no Hospital das Clínicas, quando eu cheguei em casa, minha ficha caiu. Eu no hospital pensava que eu voltava para casa andando e tudo mais, e isso não aconteceu. E quando eu cheguei em casa, que eu me vi sozinho, após 3 dias minha ficha caiu, eu entrei em depressão, o quarto vivia escuro. Eu não gostava nem de ver a luz do sol, só ficava assistindo televisão. Chorava muito, perguntava para Deus o que é aquilo comigo. E eu queria morrer, e eu queria morrer, e queria me matar, mas não conseguia. Então de lá para cá as coisas foram melhorando entre altos e baixos. Eu ainda tenho uma certa depressão, um pouco de depressão. E a depressão ela tem N motivo.